Aqui na unidade de saúde do Cadiole, além da vacinação das pessoas com 64 anos, outras faixas etárias também estão sendo vacinadas com a segunda dose do imunizante. Para as pessoas na faixa dos 64, havia programação de 80 agendamentos. O senhor Oresto, a senhora Roseli Diva e esse repórter que vos fala foram vacinados nesta terça-feira. Todo mundo já sabe, né? Mas sempre é bom reforçar que não está completamente imunizado ainda. Tem que tomar a segunda dose e continuar usando a máscara, tomando todos os cuidados, né? Isto, é isso que a gente está sabendo, a gente tem de continuar a mesma coisa, usando máscara e se cuidando, né? E comparecer aqui para tomar a segunda vacina. Tem gente que não está indo tomar a segunda dose, né? Assim, tem que tomar a segunda dose, porque se não tomar a segunda dose, não compensa tomar a primeira, né? Não resolve nada, né? Dona Roseli, tomando então a primeira dose da Coronavac, como é que você está se sentindo? Ah, muito feliz. Graças a Deus, né? Chegou nossa vez. Pelo jeito, estava ansiosamente aguardando, né? Muito, muito. Graças a Deus agora. Fé em Deus e que vai dar tudo certo, né? Bom, e o seguinte, tem que retornar aqui para tomar a segunda dose, hein? Eu sei, eu vou vir com certeza. Tem gente que não está vindo, aí tem que chegar, né? Então, tanta precisando disso e a pessoa faz não vem, né? Tem que vir Você sim. vai vir. Eu venho se Deus quiser. Ó, sempre reforçando, continuando usando máscara, porque você não está Isso. completamente imunizado ainda, tá? É, tá bom, eu sei. Festejar em casa então agora. Ou agora sim. Os netos ficam tudo felizes agora. Todo mundo te aguardando lá. Tudo. Tá bom. A Diva moradora aqui do Jardim Balista, recebendo aí a primeira dose da vacina Coronavac. Como é que está o clima na sua casa, Diva? O pessoal aguardando lá você chegar para dar essa notícia. Para dar a notícia. E a minha mãe já tomou também a segunda dose. E eu estava ansiosa esperando também, né? E você acredita que o caminho seja esse mesmo, né? Vacinação. Sim. E se precaver, né? Agora você sai daqui, você vai ter que tomar a segunda dose. Tem gente não comparecendo aos postos para receber a segunda dose. Você vai cumprir direitinho esses 21 dias, né? Claro, claro. Eu gosto de mim, né? E deixar minha família despreocupada. Mas continuando usando máscara ainda. Sim. Tomando todos os cuidados, tá? Sim. Quem sabe nos vemos daqui a 21 dias. A gente se vê, sim. Por que 21 dias? Porque provavelmente, e eu quero que isso ocorra, eu volto para cá para tomar a segunda dose da Coronavac, porque finalmente eu estou hoje, né, vivenciando esse turbilhão de emoções, um misto de alegria, também de muita preocupação, porque nós sabemos que a primeira dose ainda não garante a imunização. Outra coisa, o ritmo, né, de vacinação está sendo muito lento ainda no Brasil, então estamos contentes, alegres, né, mas ao mesmo tempo preocupados, porque não é toda a população que, infelizmente, nesse momento, está tendo a oportunidade que eu tive de tomar a minha primeira dose hoje da Coronavac. A nossa profissão, ela é considerada como essencial, porém, nosso grupo não é prioritário. Eu só estou tomando a primeira dose hoje, porque eu tenho 64 anos, e estou dentro dessa faixa etária que está sendo contemplada aqui em Matão a partir dessa semana. Começou ontem, 64 anos. Ontem estive aqui no posto de saúde aqui do Jardim Cadioli, que é perto de onde eu moro, é a minha região, tomando a minha primeira dose e torcendo para que outras pessoas também tenham a mesma sorte que eu estou tendo agora, essa emoção de tomar a primeira dose da Coronavac.